galera, voltando novamente aí, circuito catarinense de surf oceano, de surf amador. Agora 2012, o ano passado foi alucinante. Mais uma vez fechamos aí com o Oceano, apresentação da Arnet, governo do estado, através da Secretaria de Estado de Turismo, Cultura e Esporte, e a Prefeitura Municipal aqui de São Chico, sempre apoiando o surf, sempre apoiando a galera da Associação Francisquense de Surf. Valeu, galera! Evento aí, a primeira etapa do circuito catarinense está sendo realizado aqui em São Francisco, uma batalha aí da associação junto com a federação. Então aí estamos trabalhando para que cada vez mais a gente consiga trazer eventos de qualidade, né, fazer um trabalho junto com a comunidade, com o município, para que cada vez mais São Chico venha a ficar mais forte. Sou fundador da Oceano. Estamos aqui mais uma vez em São Francisco do Sul, na Prainha, realizando a primeira etapa do circuito Oceano do Surf Amador, que é um prazer enorme para a gente. Nós estamos muito contentes também por estar realizando as ações Keep the Ocean Blue, que é um projeto que a gente lançou em 2007. Esse ano a gente está com uma novidade, a gente está com uma parceria com uma ONG do Paraná, que é a Mar Brasil, fazendo realmente uma conscientização bem bacana do pessoal que vem atrás, para a gente cuidar do lixo. Então é isso, pessoal. Vamos lá, que é 2012, vai ter muita surpresa ainda com todas as etapas que estão rolando.